E aí, pessoal, bem-vindos, Amigo Gringo Responde. Eu sou Amigo Gringo, ao vivo da minha casa em Queens, New York. Não é ao vivo, eu não sei por que eu falei ao vivo. Bom, a pergunta de hoje é... ao vivo para mim. Eu estou aqui agora, ao vivo. Pergunta de hoje de Calvin, ou Calvin, sei lá, 1968. Por fim, alguém mais velho do que eu fazendo uma pergunta. E ele assistiu o vídeo que eu fiz em Paraty, falando de várias formas de agradecer em inglês. I appreciate it so much. I really appreciate it. Isso também é bom. Nossa, muitos cachorros estão aprendendo inglês hoje. Tá ouvindo eles repetindo? E escreveu uma pergunta super lógica. E a resposta para os agradecimentos. O que vocês usam? Aqui nós falamos de nada ou não há de quê. Primeiro, nunca ninguém falou pra mim não há de quê. Eu acho que é um pouco formal. Mas eu pensei em, tipo, 20 formas de falar you're welcome em inglês. 20 variedades. E depois, então, convidei várias pessoas para participar comigo, para me agradecer. E daí eu vou falar algo diferente. Vamos ver algumas dessas pessoas. Esse canal está ficando mais caro todos os dias, pagando todos os atores. Antes de começar, preciso falar de quem apresenta Amigo Gringo Responde. Hoje, Amigo Gringo Responde é apresentado pelas luvas. Luvas necessárias. Está chegando inverno no Brasil, em algumas partes. E essas luvas de Timberland. Vocês falam Justin Timberlake no Brasil? Bom, Timberland não são tão bons, na verdade. Na verdade, eu nem sei. São as únicas luvas que eu não perdi no inverno passado e vou levar para o Brasil para o inverno. Provavelmente nem vou necessitar. E claro que Amigo Gringo Responde não apresentado pelas luvas. Apresentado pelo Cambly! Plataforma que conecta você com professores de inglês falantes nativos 24 horas por dia. Você entra em qualquer momento, você quer uma aula de inglês, você tem um monte de professores. São todos diferentes. Alguns são bem alegres, alguns são bem sérios, alguns gostam de trabalhar com gramática, alguns gostam simplesmente de conversar. E claro, se você gostar de um professor, pode marcar aula com essa pessoa. Meu amigo Daniel já tem alguns meses fazendo Cambly, ele já apareceu várias vezes no canal, ele está adorando. Ele diz que trabalha muito, que é muito cansativo esse trabalho, mas ele está adorando. E estamos falando esse mês com ele e tentando entender a letra de algumas músicas em inglês para mostrar para vocês que músicas em inglês são difíceis até para nós entendermos. Nós entendermos? Eu acho que eu preciso de uma aula de português mesmo. Ok, vamos falar por última vez com o Dan. Vamos ouvir mais uma música popular que a gente nunca ouviu falar. Dan, você ouviu falar da música Astronaut in the Ocean by Masked Wolf? No, I've never heard of this band, yeah. Masked Wolf, but I wonder, it sounds like New Age. Okay, music. Astronaut in the Ocean. So I guess that's what happens when an astronaut lands. A lot of times they land in the ocean, right? Let's listen to the first 30 seconds and we're going to try to figure out what the music says. What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean. Okay, Daniel, vamos admitir para o povo aqui que a gente teve que escutar duas vezes. É verdade. Dan, what did you hear in this song? That's what you feel when you roll down in the ocean. In the deep. There was something about astronaut in the deep. Something about an astronaut in the ocean. So I heard, the line I thought was interesting, but I didn't really understand it, was when your brain goes numb and you get a mental freeze, you feel like an astronaut in the ocean. So I think I understood all the words, but I don't have any idea what they mean. It was not, the words were not difficult to understand, but it was hard to make sense of them, and so it was hard to remember them. Let's look at the lyrics. Hold on. What do you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean. So what do you make of this, Dan? I mean, I don't really get it. Nor do I. I didn't think that there was anything especially impressive about the song. I don't know. I just... Daniel Jotager.
no Canvas. Obrigado, Daniel. Ou provavelmente deveria dizer thank you. Como falamos de nada? Como reagir, como responder quando alguém te agradece? Obviamente, não é só em português, não é só de nada ou não há de que. Tem meu favorito que é imagina. Imagina, adoro falar isso. Imagina, imagine. Isso você não pode falar em inglês, tá, pessoal? Você não pode. Eu posso, porque eu adoro falar isso com meus amigos que falam inglês e português. E depois alguém fala, um brasileiro me fala thank you, e eu falo imagine. E todo mundo acha que é muito engraçado. Bom, todo mundo achou muito engraçado as primeiras 1000 vezes. Agora as pessoas estão começando a cansar disso. Ok, na verdade tem 22 formas de dizer. E é mais ou menos do mais formal para o mais informal. Vamos lá, começa. Me agradece, pessoal. Thank you, amigo gringo. Oh, my pleasure. Isso é bem formal. Isso é bem formal e também é bem, bem educado. Ah, my pleasure. Foi um prazer fazer isso para você. Provavelmente é mentira, né? Provavelmente não foi um prazer. Ok, mais um. Thanks a lot. Oh, it's nothing you wouldn't have done for me. Não é nada, porque eu sei que você também teria feito isso. Isso não é que a pessoa te deu um pão de queijo, né? Porque é claro que é algo que você teria feito para ele. Mas se algo te salvou sua vida, você... Oh, thank you so much, você salvou minha vida. It's nothing you wouldn't have done for me. Mas isso é chato depois, porque se essa pessoa está morrendo, está em alguma situação perigosa no futuro, você vai ter que salvar a vida dessa pessoa. It's nothing you wouldn't have done for me basicamente significa, oh, você vai fazer a mesma coisa para mim algum dia, você sabe. É uma forma legal de dizer, na verdade. Thank you very much. It's the least I could do. Ou seja, isso não foi nada. Eu teria feito muito mais. O mínimo. Eu que estou te agradecendo. Eu que estou devendo você algo. It's the least I could do depois de tudo que você fez para mim. É bem formal. Thank you from the police department on this Cinco de Mayo. Ah, think nothing of it. Eu acho que não falaria isso. Think nothing of it. Isso é um pouco, sei lá, britânico, algo super formal. Ah, nem pense nisso. Isso que eu fiz para você vale nada. Não, é nada mesmo. Thank you very much. Ah, not at all. Eu acho que isso é inglês mesmo. Isso é inglês. Eu acho que eu penso em alguém falar not at all. Ah, not at all. Meu sotaque britânico é horrível. Thank you, amigo gringo. Ah, it was nothing. Isso é quase de nada, né? De nada. It was nothing. Come on. Estamos chegando a ser um pouco mais informal mesmo. Thank you so much. Ah, I'm happy to help. Eu não falaria isso para os amigos. I'm happy to help. Parece que você está sendo sarcástico. E isso realmente seria uma situação de alguém numa loja, sei lá, I'm happy to help. Ah, você me ajudou muito. Obrigado, obrigado. Oh, I'm happy to help. Na verdade, a pessoa está trabalhando numa loja, provavelmente está muito cansada, está lidando com pessoas chatas como você o dia inteiro e fala, I'm happy to help. Não está nada happy to help. Mas ele fala e é formal e é bonito. Ok, tudo bem. Thank you so much. Of course. Isso é uma forma que parece informal, mas na verdade é formal. Of course. Não sei porquê, mas é como o que você faria se você estava numa situação bem formal e queria ser informal. Of course. Thank you so much. Ah, by all means. Nossa, eu não sei de onde saiu isso. Eu não falaria isso, by all means. Eu acho que isso é de, sei lá, 1963. Mas pode falar isso, by all means. Não, não fale isso. Não fale isso, esquece isso. Thank you very much. Não, thank you. Agora, isso é situação específica, né? Está agradecendo você, mas essa pessoa também fez algo legal para você. Tipo, vocês foram juntos para, sei lá, passou o dia andando no parque, sei lá. Thank you for that wonderful day. No, thank you. Nossa, foi tipo lá. E se você quiser, pode ser meio engraçado, como no filme. E essa pessoa fala, thank you. E eu falo, no, thank you. E ela fala, no, thank you. No, thank you. No. Thank you. No, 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 thank you. Thanks, USA. No trouble at all. Eu gostei disso. It was no trouble at all. Não me causou nenhum problema. Foi fácil. Foi algo que eu fiz sem me esforçar. No trouble at all. Na verdade, se foi muito trouble, se foi muito difícil, você fala no trouble. Parece que você está sendo bem gentil. Porque você realmente fez muito e está falando, ah, no trouble. Thank you, Seth. Anytime. Agora, você não quer falar anytime quando é algo que você não faria de novo. Ah, obrigado por me dar $1,000. Ah, anytime. Ah, anytime? Ok, agora, de novo. Quero mais. 5,000. Ok, estamos chegando mais informal mesmo. E isso assim, ai, tão nada que eu nem vou falar muita coisa. Eu vou falar só. Oh, I really appreciate it. É, sure. Sure. Eu nem
preciso me esforçar para dizer de nada, porque foi tão pouco, tão fácil que eu fiz para você. Thank you. Not a problem. Eu acho que isso é mais genuíno, né? Tipo, a pessoa está te agradecendo por algo que realmente essa pessoa pensa que você fez grande esforço, mas você não fez tanto esforço. Você fala, ah, not a problem. Ok, chegamos aos mais informais. Oh, I really appreciate it. No worries. Eu falo isso muito. Eu falo isso automaticamente. Eu nem quero falar isso, mas eu falo. Blá, blá, blá. Ah, no worries. Tipo, mais uma vez. É meio parecido com o outro. Not a problem. No worries. Tipo, don't worry, be happy. Não foi nada, eu faço isso todos os dias, no worries at all. Também uso isso quando alguém, sei lá, bate sem querer em mim e fala, oh, sorry, e eu falo, no worries. Oh, thank you very much. Ah, you got it. You got it. Eu gostei disso também. Ok, esse próximo é um pouco, não sei se eu gosto. Vai lá, vai lá. Thank you. Ah, come on. Tipo, você está me agradecendo por... Come on. Claro que eu faria isso para você. Use isso com cuidado. Thanks. Ah, de nada. É isso. Você até sendo muito informal, a gente usa de nada de espanhol, não de português. A gente usa muitas palavras em espanhol. Eu já fiz um vídeo sobre isso. Você pode falar de nada. Todo mundo sabe que é de nada. Mas é informal e você nem precisa pronunciar, tipo, de nada. Na verdade, você tem que pronunciar como se fosse uma palavra em inglês. De nada. E os últimos falar. Thank you. Não sweat. Bem informal. E, finalmente... Thank you. No biggie. Que seria no big deal, mas a gente fala no biggie. Nota que não é no biggie escrito B-I-G, porque isso seria para nós que no big, com meio parando no meio do G, né? Mas se você quer colocar o I, tem que escrever diferente, no biggie. Vocês gostaram do vídeo? Não é para me agradecer falando thank you, né? Isso não funciona no YouTube. No YouTube, você faz um like no vídeo, curte o vídeo, inscreve-se no canal, manda para um amigo, sei lá. Aí eu vou dizer para você thank you e você vai ter 20 formas de responder em inglês. Música